E aí galera, aqui é o Mitsumoto com mais um episódio de Free Fire galera. Uma coisa interessante que eu descobri foi era postar. Não faz muito tempo, eu gravei, mas eu acabei dando merda aqui. Então eu esperei ter ficar um pouquinho silencioso para gravar galera. Uma coisa que eu descobri. Eu sei que algumas pessoas já falaram isso, mas eu só tô incrementando, tô me dando vídeo só pra deixar melhor. E vamos galera. Eu tava jogando confronto mortal, só pra esperar. Então, galera. Ó, no suave, você sabe que tem aquele barulho do avião, certo? E pode resolvê-lo com o coisa. Eu vou mostrar aqui. Você sabe que nessa parte você tem que procurar um barril para conseguir tirar esse bug, certo, galera? Então, galera. Preste atenção nisso daqui. Deixa eu dar uma pausa. Ele entrou. Aquele que tem celular fraco, o menino já mandou isso aqui pra mim. Que a pessoa que tem celular fraco, galera, ele fica daquele bug mesmo. Mas eu aprendi como resolvê-lo. Modo duos, galera. É só um dos parceiros pegar o barril que o bug some pra todos. Pra guilda, ó, pro squad, é claro, né, galera? Ou pra duos. Só um deles pegar e some pra todo mundo. Então, um truque que eu vou ensinar, galera, por que tá tendo esse bug. Sei lá, tá tudo cagado pra quem não tem celular bom. Vou mostrar aqui, ó. Dá uma pausadinha aqui. Voltei, galera. No fundo do meu coração. A internet melhorou um pouquinho. Então vai dar pra mostrar pra vocês, galera. Preste atenção nisso aqui e vocês vão adorar. Como vocês sabem, agora eu tô botando modo fraco. Certo? Correto? E a roupa que eu ganhei é essa enfermeira, essa bichinha aqui muito louca. Sei lá porquê. E quando você anda com ela, galera, ela dá esse bug, E vocês sabem que tem aquele bug do avião, ó. Todo mundo cai em cacatua, que bizarro. Naturalmente ninguém cai ali. Raramente alguém caia lá. Hoje estão vendo, galera. Tá aquele barulho do avião, né? Eu vou ver se eu encontro aqui uma coisa. Tem gente aqui. Tô nem aí. Vai me mandar aqui. Então, galera, não vou lutear com ninguém. Eu só quero mostrar. Vocês estão vendo que tem aquele barulho chato que incomoda todo mundo. Então, bora. Vou pegar a mochilinha aqui, ó. Vou entrar aqui numa casa, talvez tenha um barril aqui. Não tem, galera. Tem que descantar assim. Então, galera, é isso. Esse aqui vocês vão ficar ouvindo esse barulho chato, né? Muito desconfortante. E com o tempo você vai tentar encontrar um barril, correto? Então, quero encontrar um barril aqui, é rápido. Quero um barril leve, galera. Um barril leve. Vou dar uma pausada aqui, galera. Rapidola. Então, galera, ainda tô procurando aqui, não encontrei nada. Então, vou deixar por aqui. Olha, vocês já entenderam. Quem viu lá o coisa pra como resolver o bug, galera, tá lá no meu canal. Lá na parte lá do Free Fire. Coisa. Só tem uma parte lá mesmo do Free Fire lá. Você entra lá, galera, e vocês vão ver. Vou dar uma quitadinha aqui, galera, rapidola. Então vai ficar demorado muito. Olha, já morreu 20 pessoas. A zona já tá bem pequenininha já. Galera, isso vai demorar muito. Então vou dar uma quitada aqui. Rapidola, nós vamos lá, galera. Vocês sabem que é só clicar no barril que o bug some. Isso funciona pra squad, galera. Se um pessoal do teu grupo encontrar o barril e usar o barril, galera, não se preocupe. Esse barulho some. Ou se você estiver em duas. Se um parceiro, você ou seu parceiro pegar, também some. A mesma coisa. Eu tava testando isso aqui com um bocado de pessoas, galera.
Eu fui descobrir se foi jogando com outra com um amigo, galera. Então foi muito fácil. Essa roupa aqui, galera, eu ganhei de primeiro lugar, galera. Que bonito. Gastei muito de ouro, mas consegui. Então, galera, esse foi o vídeo. Ó, esse foi o vídeo não. Então esse aqui foi a primeira parte. Ó pra segunda, galera. Deixa eu me matar aqui. Pera aí, botar uma dramatização. E agora é nós. Falou. Então, galera, voltando aqui pra tela inicial. Bora botar no padrão, galera. Vai ser a mesma coisa botar no outro, porque eu tô jogando J1 Mini, galera. Então, não posso botar no outro, porque então o jogo não vai nem pegar. Então vamos, galera. Oh, bacana. Vamos. Isso vai demorar um pouquinho, galera. Mas quem achou bacana a roupa aí, ó, deixa nos comentários, galera. Vai ser muito foda. Muito legal, galera. O que vocês já acharam? Pera aí, vou dar uma pausa aqui, galera. Tem que entrar aqui, porque esse aqui vai demorar bastante. Então, galera, finalmente consegui. Vou entrar aqui no lobby. Bora ver como vai estar esse lobby, galera. Tô muito curioso. Onde tá no Ultra? Ainda não vi. Não, eu não vou ver. Acabou o tempo. Não acredito. Mostra, cara. Então é assim. Olha aí, galera. Ele cadê? Ah? Aham. Bora, galera. Então, galera. Depois disso aqui, vocês reparam. Além que eu vou mostrar uma coisa que você já sabe, mas é bom revisar, galera. Vai ser muito bacana. Vai ter, você já viu coisa lá na loja, certo? O novo pet, galera, que parece Transformers. Ele é muito bacana. E tem algumas pessoas estão falando sobre bugs. Vai ter no jogo, muito bacana. Mas não vou falar qual é. Depois, talvez algum dia, eu mostro pra vocês. Tem um bocado de canto, galera, que eu descobri que tem bugs. Ninguém percebe que tem, galera. Talvez um dia eu mostre pra vocês. Esse é o toque, galera. Aumentar até o volume. Esse é o som, galera, do Free Fire. Esse deveria ser o som naquele lugar do barulhão lá. Será que é barulhão chato lá? Vocês estão vendo? Ouvindo todo dia? É pra ser essa música, galera, pra nós jogar. De boa. Gostaram da música, galera? Foi muito sacanagem, cara. Pra quem não tem celular muito bom como eu. A música, galera, muito linda. Aí, ó. Ainda dá pra ouvir os passos, galera. Sem precisar fazer aquele coisa lá do barril. Tá aqui de boa, né? Aí, ó. Galera, você nem imagina. Eu tô jogando J1 Mini no Ultra. Pra você vai estar em péssima qualidade, galera. Mas pra mim aqui não vai estar, não. Sei lá porque o vídeo fica assim, mas... Tem gente aqui. Galera, não tô usando nenhum aplicativo, tá? Simplesmente é o celular próprio. Ô, meu parceiro, deixa eu morrer. Vou morrer aqui, galera. Vou morrer aqui, galera. Não tô nem aí. Vou morrer aqui, eu sei que eu vou morrer.
Obrigado. Galera, vocês viram? Lorde jogando celular crachado. Então vamos, galera. Bora esperar um pouquinho aqui. O que estão achando, galera, do vídeo? Vou dar um aqui até eu conseguir morrer, né? Que bug. O cara tá crashando. Então foi isso, galera. Eu matei um cara sempre eu achando que não precisaria lutear. Que merda. Querendo me matar na granada, ó. Oh, não sabe nem jogar a granada. Na verdade eu sei como fugir da granada. Eu sei como fugir de 12, de famas, de Scar, de granada, bugs do jogo. Nessa na atualização já tiraram o bug da mira, né? Esse vai ser bom, porque eu nunca subi usar. Então, quem não sabe rushar tá ferrado. Galera, falando a verdade, eu nunca usei o bug da mira, galera. É muito difícil usar aquele bug no J1 Mini. Tela pichichita, você tentando acertar a cabeça de um cara, você não acerta. Do nada você leva um headshot, o cara sabendo mirar e você não. Mais ruim do que você jogar no iPad, ó. Você nem imagina. Tem aquela pessoa de jogam lá no coisinha, no tablet. Eu acho que seria muito melhor do que jogar no celular aqui. Então, galera, foi esse o vídeo. E é nóis. Galera, antes de esquecer. Quem gostou do vídeo aí, galera, deixa nos comentários. Eu gostaria de testar novos jogos também, galera. E é isso, galera, é nóis. Quem gostou da roupa aí, ó. Quem... Ah, gostei. Então, galera, ó, esse cantinho bonito. Então, falou, galera. Esse foi o vídeo. Quem gostou aí, falou, galera. Caminhão. Eu já consegui entrar bem aqui. Falou, galera.